Bem, pessoal, temos aqui mais um em teste. Está mais um compressor para sair. Estou a testá-lo, a ver se há fugas. E pronto, isto vai ser vendido. Está 5 estrelas, não detecta ainda fugas nenhumas. Ele já está com 5 bares. Tem o regulador, que o acho, foque que quiser, para a pressão que quiser, é bom para hierografia. E pronto, barulho é este, compressor é este, pá, nada mais há a dizer. 5 estrelas e está testado ao máximo. Pronto, pessoal. O depósito é novo, o material é todo novo, excepto o motor, como é evidente. Foi o óleo mudado e ele está aqui para o que der e vier.